Ora, pois bem, então não é que o Tiagovski agora está mais fixe. Pois, então, nos últimos meses o Tiagovski tem sido alvo de críticas, pesadas críticas de muita gente, inclusive eu. Sinto que fui mal na altura em que falei de Tiagovski, acabei por pedir desculpa porque também não sou uma pessoa. Mas a verdade é que o Tiagovski tem dado um shift à sua forma de estar na internet, que é muito bonito de se ver no fundo, não é? Passamos de Tiagovski vai processar toda a gente para o Tiagovski agora dá conselhos amorosos. Esta merda está na net, isto nunca mais vai sair da internet, percebem? Tanto para ela como para ele, isto estando na internet é uma cena que vos vai prejudicar imenso no futuro. Só o número, opa, acho só estúpido o número, se realmente aconteceu alegadamente tudo que dizem. Acho só estúpido no meio de ter perdido tempo a estar com uma chavala que não lhe diz nada e que, pá, não sei, é tudo muito estranho. Isto ir para a internet acho que foi horrível, mas da parte de todos os influencers, todos que andaram aí a mandar boquinhos e aconteceu isto na top e papel e vão saber, não vou saber, isto nunca devia ter vindo para a internet. Pois, o Tiagovski está sensato. Eu não é que concorde sempre com o Tiagovski. Esta é uma das alturas, quer dizer, não falei do assunto no meio como uma gaja com a namorada, porque acho que, tipo, que é só estúpido falar sobre isso, mas já que ele abordou, o Tiagovski abordou este tema, eu sinto-me na hipótese de poder abordar também, porque o Tiagovski também falou de maneiras que o Tiagovski tem toda a razão. Eu sinto que as pessoas estão a cair todas em cima de um chaval que levou com um par de cornos na cabeça, sem razão, porque ele não tem culpa nenhuma no fundo, né? Já o Numeiro, eu sou muito sincero, vi muita gente surpreendida, eu não percebo como, nem porquê, tipo, é o Numeiro. É dos gajos mais porcos que temos em Portugal. Estávamos à espera de que ele fosse jogar às cartas com... Tipo, não faz sentido, mas adiante. Portanto, o Tiagovski, há uns meses atrás, provavelmente nesta situação dizia, poxa, no meio, rapaz, já sabia que ele, pá, ele é o rei. Mas era assim de género, não sei se dizia ou não, mas digamos que o Tiagovski, há uns tempos atrás, não estava com a cabeça no sítio. Infelizmente, por causa de tudo o que lhe aconteceu na vida, nos últimos anos, mas ele não estava bem. E eu sinto que as pessoas, eu inclusive, atenção, fomos caindo em cima dele quando não percebíamos que, de facto, a cabeça dele não estava no mindset correto para ficar com tudo aquilo que a internet tinha ou lhe ia dizendo. A verdade é que na altura cada coisa que o Tiagovski, ou cada coisa que as pessoas diziam sobre o Tiagovski, o Tiagovski reagia de forma muito eu vou-te bater muito. No fundo nem era provavelmente razão para isso, estão a ver? Mas ainda bem que hoje em dia temos um Tiagovski que se sente de maneira diferente e olha para o mundo de maneira completamente diferente. Se estivesse ainda na fase antiga, eu não estou a dizer, não vinhas, não é nessa perspectiva. Não é que isto seja uma coisa incrível. Estou a dizer que no sentido de fico contente por ti, por estares outra vez num caminho certo, porque acho que tu és um gajo que se estiver no caminho certo és espetacular. Percebes? Obrigado. E isso para mim é mesmo, mesmo importante. Às vezes é preciso errarmos e levarmos um bocado na peida para aprendermos. E tens toda a razão, Tiagovski. Cá está, tipo, mais uma prova que Tiagovski vê o mundo de outra forma. Ele agora não se importa levar na peida para aprender, ainda bem, porque eu acho que é este o caminho que as pessoas devem seguir para realmente melhorarem, não é? E eu sinto que o Tiagovski, nos últimos, pá, foi o que eu disse há bocado, nos últimos meses, levou muito na cabeça, levou muito de tudo o que era sítio, qualquer merda que ele fazia, as pessoas iriam criticar. E digamos que com razão, porque havia merdas que ele dizia em live que não fazem sentido nenhum, e ao mesmo tempo sei que estando em live as coisas às vezes saem-nos da boca e nós nem temos muito bem noção do que é que estamos a dizer, e pode sair umas merdas que não fazem grande sentido. E era o que acontecia muito ao Tiagovski, mas ele notava-se que estava demasiado sensível em relação a tudo aquilo que poderiam dizer sobre ele. E é algo que não faz muito sentido vindo de uma pessoa que está na internet há anos, sabe muito bem como é que as merdas funcionam. Ele sentir-se atacado por qualquer merdinha que as pessoas faziam ou neste caso diziam, não me parece que fizesse grande sentido. Hoje em dia o Tiagovski sente-se diferente. Se tu com a postura que estavas no pod host, pá, não tinha interesse, porque sabes o que é que ia dar? Ia dar um podcast chato, ia dar um podcast não, que eu não me ia identificar. O que o Cardoso disse aqui faz todo sentido. E se fosse há uns tempos atrás e ele dissesse isto ao Tiagovski, que Tiagovski ia ficar do género? Da minha parte, eles não vão ter mais atenção nenhuma. Eles pensam que vêm fazer para aqui de mim um excêntrico 2 e isso não vai acontecer. Eu sinto que ele iria sentir-se assim, mas lá está, hoje em dia ele diz, não ias curtir, eu percebo. Eu fico mesmo contente com isso, pá. Eu fico genuinamente contente com o facto de Tiagovski hoje em dia estar muito mais leve. Nessa mudança de postura, o que é que para ti mudou? O que é que tu sentes? Se estás mais feliz agora? Não é caso de ser feliz, é caso de estar mais tranquilo.
percebes? Uhum. Imagina, já tenho tanto stress envolvente à minha volta que aquilo estava-me a saturar de uma maneira que eu tive que pôr um ponto final, percebes? Tipo, o que é que eu preciso fazer para mudar isto? Ok? E esta é uma grande frase do Tiagovski, que é: o que é que eu preciso fazer para mudar isto? Porque claramente que mostra humildade. E eu reparei que ele disse envolvente em vez de envolvido, não interessa. O Tiagovski também, a imagem de marca do Tiagovski, são estas escalinadas, e ele próprio sabe disso. Com esta mudança de postura do Tiagovski, pá, será que poderemos vir a ver um Tiagovski com um conteúdo diferente? Eu acredito que sim, até porque já começou. Pessoal da Catacas Pensa Imoçal, e desta vez estamos aqui para gravar um vídeo inédito. Acho que nunca ninguém fez. Basicamente, 5 coisas que o meu Lamborghini ama em mim. Ora, digam-me lá se não é um dos títulos mais emblemáticos de Tiagovski em 20 anos. Até porque nos últimos, nos primeiros 10 ele não fazia nada, mas nos últimos 10, não é. Então não é tipo das melhores merdas. 5 coisas que o meu Lamborghini ama em mim. Ah, não ficam curiosos para saber o que é que o Lamborghini ama no Tiagovski? Normalmente é ao contrário, 5 coisas que eu amo no meu Lamborghini, mas hoje é diferente. São 5 coisas que ele gosta em mim. E vamos então à primeira coisa, que é o quê? Atenção. Ele adora simplesmente que eu abra a garagem e fique simplesmente aqui a admirá-la. É uma coisa que ele gosta bastante. Sou muito sincero, eu gosto desta postura, desta cena mais irónica do Tiagovski, porque, pá, reparem, ele sabe perfeitamente que este vídeo poderia muito bem ser pegado por qualquer pessoa e ter brincado com isto. Tiagovski, dá uns meses atrás, não ia querer fazer isso. Tiagovski, dá uns meses atrás, ia ficar dizendo: não vou fazer isto porque as pessoas vão gozar comigo, eu não estou para me chatear. Hoje ele faz isso e não tem medo de fazer esta merda enquanto está vestido todo branco. O que para mim eu acho que é sempre um outfit bué da estranho. Faço há bastante tempo também. De seguida, claro, ao estar a apreciar esta beldade, tenho sempre o carinho e o amor e a atenção de lhe tirar o pó que lhe possa ter caído dentro da garagem durante os dias ou durante o tempo que ele esteve lá fechado. E como é óbvio, para finalizar, tenho que tirar aquelas fotozinhas diárias sempre aqui ao carro, que é para... A parte mais engraçada é que eu aposto que ele faz isto, faz genuinamente disto, e não é pelo Lamborghini gostar dele, é por ele amar o Lamborghini, como é lógico. E acho muito bem que ame, porque foda-se, é uma conquista do caralho. É ele saber que continua a ser o mais desejado de sempre e o sonho tornado realidade. A segunda coisa que o meu Lamborghini ama mais em mim é fazer barulho para mim. E faz muito barulho, Tiagovski, faz muito barulho. Bem que isto é aquele típico vídeo irónico que o Tiagovski lançou assim do nada, e o pessoal fica tipo: ei lá, calma, que o Tiagovski está aqui a dar o chifre. Foi aqui que eu reparei que o Tiagovski estava a começar a mudar as suas perspectivas e estava a começar a fazer conteúdo irónico, e conteúdo que um gajo via dizer: pá, este gajo é parvo, pá. E não dizia: este gajo é parvo por ele ser parvo, dizia: este conteúdo é parvo, pá, mas é engraçado. Mas há um vídeo que o Tiagovski lançou há pouco tempo que eu fiquei: oi, calma que ele agora está a falar coisa séria. Como vocês sabem, muita gente que me acompanha é jovem. Claro que atingimos um pouco de toda a gente com diferentes idades, mas muitos de vocês são jovens, e este vídeo é especialmente para vocês. Oi. Ouvi esta intro e fiquei dizendo: pronto, não é para mim, eu não sou propriamente jovem, mas o título deixou-me curioso, porque apesar de eu não ser jovem, admito que ainda posso ouvir estes conselhos de Tiagovski. Sim, porque o Tiagovski está aqui a dar conselhos a jovens. Eu vou-vos dizer 7 hábitos que vocês devem evitar como jovens. Sim, que eu já tenho 30 anos, já tenho experiência de vida. Gratificação instantânea deve ser talvez dos problemas mais comuns que existe atualmente nos jovens. Muitos de vocês preferem sempre uma satisfação imediata, e quando eu refiro a isso, refiro basicamente estarem a jogar, terem uma vitória num jogo, estarem a ver uma série, a consumirem aquilo. Ou... Este primeiro ponto de Tiagovski faz algum sentido, não estou a dizer o contrário. Mas a mim, eu fico sempre naquela do género: evitar a gratificação instantânea. Isso é aquele típico discurso de guru do investimento, no fundo. Porque deves evitar a gratificação instantânea. Tudo bem, ok. Mas nunca deves usar, é isso? Eu acho que a gratificação instantânea deve ser feito, não deve ser usada em exagero, mas deve ser algo que tu uses também porque gratifica-te, e é uma cena que se te dá prazer. Não a deves proibir, pelo menos penso eu. Deves diminuir o máximo que, ou seja, se dedicas a tua vida só a isso, é errado. Agora, também não tenhas medo de dedicar algum tempo, porque até faz bem ao cérebro, porque também, se vais estar sempre a pensar em projetos, meu Deus, os meus projetos aqui, olha, de 50 projetos que eu tenho aqui na cabeça, jogar PlayStation nunca na vida, 50 projetos. Ei, vais ficar cansado também. Nesse aspecto, eu te criei umas metas que, para mim próprio e com objetivos, que é para conseguir controlar um bocadinho dessa satisfação instantânea. No meu caso... Ora, cá está. Isto aqui é um bom conselho. Tiagovski, parabéns. É isso que as pessoas têm que fazer. É definir pontos. De género: ah, olha, até aqui posso fazer isto, até ali posso fazer... Ok,
única coisa que eu não faço, ei, eu passo muito tempo no TikTok. Por dois é não fazer exercício físico. Muitos jovens atualmente passam o dia praticamente sentados, o que pode levar a problemas como obesidade ou até mesmo problemas. Eu estou a ouvir o Tiago Obski a falar e estou a sentir que bom conteúdo, sem dúvida, Tiago Obski, mas eu sinto que isto aqui não está 100% Tiago Obski. Eu sinto que aqui está um texto tirado de algum sítio, escrito, e ele está a ler muito bem lido. Falta-me aqui umas calinadas bem dadas, Tiago Obski. Falta-me aqui um pão de cada nós. Os cardiovasculares. E digo isto porque vocês vão para a escola. Cardiovasculares? Tu na tua naturalidade dizias vasculares cardios, ou caralho, não dizias cardiovasculares, Tiago Obski. Então. Vamos pessoal, daqui até agora começar e desta vez tenho aqui uma coisa muito top para vocês. Eu tenho mais de 9.000 euros em skins que são para dar. Não. Pois. E eu percebo que para ele deva ser complicado fazer este tipo de vídeo, porque ele é pago para fazer isto, como é lógico. Porque reparem, 6.500 views há 3 semanas. Isto para o Tiago Obski é bastante pouco até. Eu percebo a dor dele de fazer estas merdas, porque de género, já tem, é o que me paga o salário. É o que me paga o Lambo. É o que faz o Lambo gostar de mim, no fundo. Para além deste, depois, após aqueles dois bons vídeos, ele ainda lança este. Os melhores snacks do Mercadona foram. Os melhores snacks do Mercadona. Eu não sei até que ponto é que isto é bom conteúdo, mas eu acredito que isto seja um conteúdo que funcione bastante bem, porque há 15 horas, 18 mil views. E eu lanço-vos aqui o repto, que é, imaginem eu lançar um vídeo destes. Eu moro perto do Mercadona, são 2 minutos daqui até lá, de carro. Vou comprar umas merdas e faço um vídeo dele. Qual era a vossa opinião sobre isto? Hã? Eu na minha cozinha, snacks do Mercadona, os melhores. E eu, pumba. Isto é o melhor dos dois mundos, estás a fazer conteúdo e a comer. É o melhor dos dois mundos. Tu chamava um amigo para isto? Pá, não, porque eu também não tenho amigos que digam e vamos fazer um vídeo do Mercadona, eu vou contigo. Não tenho. Os meus amigos têm mais que fazer, não é andar a fazer vídeos sobre o Mercadona. Mas sou menino para isto? Sou menino para fazer isto. Uhum. Muitas views. Pagava-me o vídeo e pagava-me outras coisas. Era fixe. Olhem. Em relação ao Tiago Obski, acho que, honestamente, e agora falando muito a sério, acho que ele está no caminho certo. Eu acho que é isto que o Tiago Obski tem de fazer, é ficar livre, pá. Que foi, no fundo, o conselho que muita gente lhe deu, andando muita gente a cair em cima dele, que foi, pá, liberta-te, pá, caga, bro. Viva a tua vida. Leva isto na boa. Não sejas como o Bruno Mota, por exemplo. Não sejas ruivo. Desde que não te chamem nomes, foi o que eu fiz e desculpa, Tiago Obski, fui um otário contigo, pá. Estás no bom caminho? Estás. É para continuar? É. Afasta-te do Bruno Mota, porque o Bruno Mota eu acho que faz mal às pessoas. Olhem, de resto, para a semana não, se calhar a meio da semana, falamos de uma pessoa que, em vez de melhorado, tem piorado. Que é quem? O Mirtilo. Fiquem com este vídeo, que estava melhor que este, muito melhor que este. E nós vemos-nos para a semana. Fiquem bem, joguem muito, estudem muito também e tenham cuidado. Não vais ver o Tiago Obski perguntar se não querem gravar um vídeo de Mercadona com eles. Uma merda assim.